Segundo esse vídeo, existe essa porta no Doors chamada de A00. Pra abrir ela, você precisa de duas lockpicks e a nova chave de esqueleto. E quando você entra nela, você vai parar em outro jogo, cara, chamado Runes. Que funciona tipo Doors, cara. Você inclusive continua com os mesmos itens, mano. Mas será que isso é verdade? Bom, então eu já vou comprar essas lockpicks pra eu poder chegar lá e fazer o teste, cara. Pelo que o vídeo fala, a porta A00 sempre nasce na sala 60. Então eu vou ter que jogar por um tempinho. Mas enquanto eu tô na porta 44, eu ainda quero testar outros mitos, cara. Algumas pessoas acham que essa chave especial aqui, cara, a chave esqueleto, muitos dizem que essa chave só spawna nessa loja aqui, cara, junto com o crucifixo do jogo. Tá vendo aqui a chave de esqueleto? Mas eu acabei de descobrir que não é verdade, porque, bem, tem exatamente uma chave esqueleto em cima daqui, cara, na porta 44. Então, pelo que eu vi, ela vai poder spawnar em outros lugares, ela vai ser muito útil, cara, pra eu poder abrir aquela porta 60. O próximo mito que a gente vai testar é como sobreviver ver ao dupe. Eu continuei jogando e eu tô supostamente agora indo pra porta 46, né? Mas se você olhar aqui embaixo, tem duas portas, cara. Uma escrita 47, outra escrita 46. Isso porque uma delas é falsa. Olhando nesse vídeo aqui, te mostra o que acontece se você entra nessa porta falsa, cara. Um monstro te ataca, te morde e te causa praticamente metade da vida de dano, velho. E o que eu pensei em testar, cara, é ver se eu voltar pra ver em que sala eu tava pelo número da porta, Sério que a porta tá queimada? Velho. Se eu ia obter uma solução, cara. Mas eu vou continuar voltando, mano. Souber, por exemplo, que essa é a porta 44, sério? É sério? Essa entidade, ela queima o número de todas as portas, cara. Não importa quanto eu volte, mano. Não importa, velho. Tá, cara. Então, realmente, não tem como burlar essa entidade fazendo isso, velho. Por sorte, eu sei que o número correto não é 46, cara. Ele é o 47. Me diz que tá certo, por favor. Ufa. Beleza, cara. Senão eu teria morrido, mano. Eu vou passar agora da porta 50 e eu tenho outro teste pra fazer, cara. Segundo esse vídeo, sempre na porta 52 do Doors. Pode ver que a próxima é 53, ó. E essa próxima porta aqui que eu vou, nasce esses dois caras. Esse carinha vermelho aqui, ó. E esse esqueleto aqui que não tá bem, não. E aqui é o shopping onde você pode comprar todos esses itens, cara. Crucifixo, pode doar dinheiro, etc. Inclusive, a própria wiki do Doors fala que a loja do Jeff sempre nasce na porta 52. E só tem um jeito de descobrir se é verdade, cara, entrando por aqui. Realmente, mano, tem um cara vermelho aqui falando: olá, amigo. E tá aqui o shopping, mano, o famoso shopping. Aqui ele realmente tá me vendendo vários itens, cara, como vitamina, o lendário crucifixo, que eu vou pegar, obviamente, vou comprar, obrigado. A vitamina eu vou comprar porque minha vida tá baixa, cara, tá meio perigoso, vou tomar ela aqui, obrigado. E claro, será que eu posso comprar uma segunda chave de esqueleto, mano? Eu vou tentar comprar e... não, velho, o jogo tem um limite de uma chave só, cara, olha que interessante, mano. E inclusive, além do Jeff, que é obviamente o dono da loja, esse cara aqui, que é meio obscuro, tem também esses dois caras. Esse cara aqui vermelhinho, que ele só fala um monte, e o Bob, cara, que é um esqueleto. Como você pode ver, ó, pelo botão, eu posso segurar pra interagir com ele. Normalmente, quando eu faço isso, aparece o texto aqui embaixo: nada aconteceu. Só que aí que tá, cara, na própria wiki do jogo tem esse segredo aqui, velho. Em raras ocasiões, quando você interage com o Bob, ele pode te dar um jumpscare. Essa é uma ocorrência que é muito rara. O Bob fica de boca aberta durante o jumpscare e solta um grito alto. Então eu vou ficar interagindo com o Bob até eu conseguir esse jumpscare pra ver se é verdade ou não, cara. Nada aconteceu. Sério, eu interagi com o Bob cerca de 50 vezes, cara. E esse esqueleto não faz absolutamente nada, velho. Será que isso é verdade mesmo, cara? Bom, pesquisei no YouTube pra ver se eu achava alguma coisa, só que eu não encontrei absolutamente nada. Então eu não sei se é verdade, cara, mas eu vou continuar até chegar na porta 60 e ver se a porta A00 existe. Só que antes disso, mano, eu quero fazer outro teste, cara. Vocês viram que eu não posso comprar duas chaves de esqueleto, né? E tá aqui a porta que eu uso ela, cara. Então, talvez se eu usar aqui, mano, e voltar e comprar a chave, será que funciona, mano? Nessa porta esqueleto, cara, dizem que dentro dela tem uma planta, que no caso é essa planta aqui, ó, que você pode pegar ela que ela cura a sua vida inteira. Então vamos ver se é verdade, mano. Aparentemente a planta realmente existe aqui, cara, que nem no vídeo, tá cheio de gaveta aqui. Tem inclusive um quadro aqui diferente. E a minha vida tá baixa, né? Se eu pegar essa planta, será que ela vai curar, cara? Ó, curou, mano. Inclusive fez até um achievement, velho. E a minha vida continua curando, cara. Olha aquilo, fica uma passiva de regeneração. Agora tá na hora de ver que se eu voltar, se eu consigo comprar uma outra chave esqueleto, cara. Senão eu não vou conseguir abrir a porta 60, velho. Beleza, porta 55, a gente vai voltando. Porcaria, cara, eu não consigo voltar mais, velho. O máximo que eu consigo voltar é até a porta 54, cara. Eu me dei mal, mano. Mas eu já vou entrar aqui na porta 60, mano, e eu vou querer encontrar ela de qualquer jeito, cara. No vídeo, você pode ver
que assim que a pessoa entra na porta 60, ele tem esse layout aqui, cara, que é bem exatamente igual ao meu, se vocês pararem pra olhar. Só que no vídeo dele, existe meio que um buraquinho atrás desse armário, tá vendo, cara? Cara, aparentemente, olha isso, mano, esse buraquinho realmente existe, cara. Aparenta ser uma espécie de labirinto isso aqui, mano. Eu, sinceramente, nem sei qual que é o caminho certo. Acabou me dando nessa sala aqui, mano, que eu não sei se é a sala certa. Parece que é uma passagem pra ali, ó, tá vendo? A pessoa do vídeo disse que é exatamente aqui, cara. Só que pra poder abrir, você tem que ir pra próxima sala, né? A porta 61. Vim aqui embaixo pra apertar o switch. E daí voltar pra aquele lugar, cara. Que em tese vai estar aberto. Vamos ver se vai funcionar, mano. E a porta A00 aqui, cara. Bom, então chegou minha vez de fazer isso, né, mano? A porta 61, pelo que eu tô vendo, é realmente uma daquelas de ter que abrir a porta, cara. Que tem um switch aqui. Ele, inclusive, tá aqui, olha só. Parece que é sempre padronizado, mano. Igual, cara. Agora, então, eu já posso voltar pra outra sala. Vim no buraco. E em tese, exatamente, mano! Isso aqui vai estar aberto, cara. E vai me dar pra porta A000. Eu quero muito entrar nessa porta, mano. Mas, infelizmente, eu só tenho uma lockpick, cara. E pelo que eu vi, eu preciso de duas. E a chave esqueleto, mano. Mas eu ainda vou conseguir isso aqui nesse vídeo, cara. Eu só vou ter que fazer outra tentativa pra conseguir. Eu só vou ter que, bem, jogar de novo. Porque eu quero muito ver o que tem atrás dessa porta, cara. Eu já tô com minhas lockpicks, porque agora eu quero abrir aquela porta. Só que a gente vai testando alguns mitos antes de chegar lá. E o primeiro é desse vídeo aqui, cara. Que, como você pode ver, tem um eyes naquela outra sala, os olhos. E as pessoas testam se é possível passar por dentro dele, só que olhando pra baixo, cara. Então o eyes tá basicamente dentro dele. E ele passa olhando pra baixo sem tomar nenhum dano. Tá vendo como ele passou por dentro, cara? E eu quero ver se isso é possível na nova atualização. Então eu vou ver que ele tá aqui na porta, mano. Beleza. Eu vou olhar pra baixo e vou ficar dentro dele, cara. Eu tô dentro do eyes agora, mano. Agora, eu tô dentro dele. Olha isso. Quando eu fico dentro dele, eu não consigo ver nada, cara. Olha que coisa esquisita, mano. Eu tô dentro dele e não tô tomando dano, cara. Que bugado, cara. Mas o mito realmente funciona, mano. Maneiro, velho. Que doideira, cara. Se você for esperto, o número da porta fica um pouco de tempo visível. No caso, vocês viram, né, que tava 33. Antes do dupe fazer efeito, cara. E aqui, mano, busta outro mito, velho. É possível nascer mais de um dupe, né? Aquela entidade que copia e cria as portas falsas, cara. Em mais de uma sala. Olha só isso, mano. Tem uma 35, tem uma 34, tem outra 35 e tem uma 33, cara. Então nasceram três portas falsas, mano. Que doideira, cara. Acho que isso é muito raro, velho. E, bem, vocês viram que ali é 33, né? A gente sabe que a certa, então, é a 34, cara. Agora eu já tô aqui na biblioteca, cara, e eu tenho outro mito pra testar, mano. Todo mundo sabe que se a gente começar a andar, cara, o figure ouve a gente, ouve o barulho que eu tô fazendo, né? E começa a correr atrás de mim, claro. Vou me esconder aqui no armário pra ficar seguro, velho. Perfeito. Mas esse vídeo aqui testa se ele reage a outros barulhos, cara. Como, por exemplo, a do isqueiro, mano. Ele chega perto do figure e fica subindo e fechando o isqueiro. Ou, por exemplo, isso aqui, o globo, tá vendo? E vê se ele vem pra perto. E, em tese, ele não faz nada. E é o que eu vou testar, cara. Bem aqui do lado do armário pra ser seguro. Vou começar a fazer o barulho aqui do isqueiro. Tô fazendo bastante barulho. Ó, ele passou por aqui e não me ouviu, mano. Ele realmente não ouve, cara. Que interessante. Nossa, eu jurava que ele ia ouvir, cara. Então, realmente, o mito é verdadeiro, cara. Ele não ouve. Cheguei agora na sala 52. Bem, eu só tenho 275 de gold, cara. Então, a única coisa que eu vou conseguir comprar é a chave da caveira. Você vai me dar susto agora, Bob? Não, nada. Absolutamente nada. E agora, vamos pra porta 60, cara. E agora sim, cara. Chegando aqui na porta 60, eu já abri, mano. E eu tô com as duas coisas que eu preciso na mão, velho. Duas lockpicks e uma chave de caveira, cara. Será que eu consigo mesmo abrir, mano? Abri a primeira, abri a segunda. Em tese, é só colocar essa chave de caveira, né, velho? Que eu entro, né, cara? Coloquei. E agora eu posso abrir a porta A000, cara. Eu não acredito nisso, mano. O que, que isso aqui vai me levar, velho? O pessoal falou que era pro outro jogo, cara. Bom, eu vou segurar pra poder entrar. E com isso, aparece que a minha run vai continuar. Parece que eu meio que eu morri. E diz aqui pra eu continuar a minha run. Se eu clicar aqui, tá carregando. Olha isso, mano! Eu tô no outro jogo, cara. Eu consegui até uma conquista, Detour. O nome do jogo se chama As Salas. É bem parecido com as portas, né, cara? Tem aqui a lanterna, mano. O jogo é em primeira pessoa, que nem o outro, velho. E olha isso, cara. É um jogo que você vai passando por salas e vai tendo entidades também, cara. Bom, então vamos seguindo pra explorar isso daqui, cara. Aparentemente, você pode se esconder nesses armários aqui meio que escolares, cara. Tipo do Doors mesmo, e nada acontece aqui. Não tem Jack, né? Graças a Deus. Uma coisa interessante é que essas moedas aqui, cara, adicionam até no próprio jogo do Doors, velho. Então, eu ainda tô jogando Doors, cara. Só que, bem, nessa versão muito mais louca, né, mano? Então, eu segui jogando por 60
salas, que basicamente não tiveram nada, até chegar aqui, cara, na sala A60, onde em tese a primeira entidade vai aparecer. Não sei se é exatamente nessa sala, cara, mas pode ser por aqui, né? Tá, eu não tô ouvindo ninguém. Parece que tá tudo normal, então eu vou seguir. Ah, tá vindo alguma coisa! Meu Deus do céu! Eu tô sendo atacado! Que isso? Que café? Não, não, não! Meu Deus do céu! Tá passando um bicho aqui! Como é que eu morri, velho? O que que foi isso, cara? Eu fui atacado por um monte de entidade ao mesmo tempo, velho. Acho que foram duas. Olá, estou surpreso que você achou esse lugar. É bem entediante aqui a última vez que eu chequei. Ah, de qualquer jeito, Kiko, você morreu? Ah, o cara vermelho, eu não sei o que eu chamaria ele. Ele geralmente ataca durante a sala A60. Então eu vou chamar ele de A60. Caramba, cara, mas ele não teve nem aviso, mano. Eu só morri, cara. Então esses foram os mitos que eu queria testar. Obrigado, gente. Tchau.